Portugal Lindo. Thank you, Merchi. Take to love, oh well, take to love.
Gostava de ter vindo de Guimarães. Vieram de Guimarães de propósito para vir ao Máximo Cabaré Show. É verdade. É verdade. E ali atrás? E aquele casal ali atrás? Olá! De onde é que vocês vieram? Que eu não falei com vocês. Sou de Lisboa. Obrigado por passar aqui na vizinhança. É a primeira vez que vem ao Cabaré? Estou batido, não é? Esse vestido assim na diagonal mostra que é uma mulher com experiência. Mesmo. O Máximo Cabaré Show está presente há bastantes anos e continuará a estar todos os sábados com mestre de cerimónias diferentes, com atuações diferentes. Portanto, venham e vivam o cabaré e bebam e outras coisas. E amigos de Guimarães, vão ficar cá por Lisboa? Vão ficar? Oh, pronto, isto é um homem, isto é... Muito bem. É fado, é cabaré e futebol. Sim, isso é que é tudo. Muito bem, quero agradecer. E mais alguma coisa, muito bem. Só para avisar que temos um quarto, que é o stage room. É um, não é? É só um. É o stage room em que a cama roda. Ui, uma suíno, meu Deus. Cuidado, que eu vim para aquele quarto amanhã. Senhores, muito obrigado, quero agradecer a todos. I want to thank all you English speakers for withstanding the Portuguese, English, Portuguese. Thank you so much for this. I hope you enjoy it. I do everything for you, Wendy and David. Except going to Europe, but other than that, I will do everything. So thank you very much for that. Quero agradecer ao bar, ao todo o staff, à recepção, à Laura, à Fidria, quero um grande aplauso para eles, à cozinha. Chamo agora a apresentar os nossos artistas e este aplauso a crescer sempre da pista para artistas. Senhoras e senhores, a nossa produtora, Vanity Red Fire! Por favor,